Item 6, processo 48.500.6197/2014, dígito 90. Pedido de reconsideração interposto pela Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo S.A. em face da resolução homologatória 1920/2015, que homologou o resultado da quarta revisão tarifária periódica da recorrente e de outras providências. Diretor-relator, doutor André Pettoni, informa que há pedido de sustentação oral. A resolução homologatória 1920/2015 homologou o resultado da quarta revisão tarifária da Eletropaulo. E por meio de carta de 15 de julho, Eletropaulo interpôs pedido de reconsideração da decisão da resolução homologatória 1920, mediante o qual solicitou dois pontos. O primeiro, incluir R$ 8.265.000 na CVA de energia referente aos valores processados pela CCE nas liquidações financeiras relacionadas à valoração da inversão do fluxo de energia ocorrido no sistema de 500 kV de Tucuruí, Manaus. Segundo a Resolução Normativa 586 de 2013, nomeado de exportação ao Sistema Interligado Nacional Amazonas Energia. E o segundo ponto que pleiteia a essa Eletropaulo é considerar R$ 4.006.000 referente ao rateio da inadimplência dos agentes desligados sem sucessão. É o acrônimo AJUINADDSS do Sinercom. A Superintendência de Gestão Tarifária, mediante a nota técnica 6816, de 23 de março, analisou o pedido de reconsideração e recomendou deferir parcialmente o pleito ao relatório. A sustentação será feita pelo Dr. Bruno Vidal, representante da AES Eletropaulo. Bom dia a todos, senhores diretores. Como o Dr. André pontuou, né, a gente tem dois itens que gostaria de reconsideração, né, e nessa sustentação oral eu vou trazer um pouco mais de informação sobre o segundo item, que é o rateio dos consumidores desligados por inadimplência da CCE. Bom, a primeira questão seria a gente ilustrar um pouco melhor de que situação que a gente está tratando, né? Um consumidor, ou enfim, né, um agente que é desligado da CCE por inadimplência, né, ele tem que pelo menos passar 6 meses, né, com a inadimplência na CCE. Ele passa por um processo administrativo, né, no qual ele tem ampla defesa, contraditório, né? E no final desse processo, o Conselho de Administração da CCE julga pelo desligamento do agente, né? Quando isso acontece, existem duas consequências. Um seria o próprio rateio dessa inadimplência pelos outros agentes da CCE, né? E também tem, pela Resolução Normativa 545, né, a suspensão do fornecimento de energia para esse agente, né? Então isso seria executado pelos distribuidores ou pelo INS. E, a cobrança da inadimplência, né, que seria uma contrapartida ao agente, aos outros agentes, né, que ratearam essa inadimplência, né, poderem entrar na justiça contra aquele que estava inadimplente, vem na sequência desse fato, né, quer dizer, na sequência da suspensão. O que nós da Eletropaulo estamos ponderando, né, é que a recuperação de créditos, né, contra um agente que está há pouco tempo inadimplente, né, ele ainda existe, né, uma probabilidade, né, ainda que seja baixa, né, mas a gente recuperar o crédito. Mas a probabilidade de a gente recuperar o crédito com um agente inadimplente, né, e já sem o fornecimento, né, ou seja, ele desligado da rede, né, seria uma probabilidade quase nula, né? Então, assim, esse custo, né, realmente ele tem uma difícil recuperação por parte daqueles que ratearam essa inadimplência. No julgamento, né, dentro do processo, existe uma peça que seria o memorando 37 da SRM, né, na qual ele cita, né, que, enfim, de antemão, eles não refutaram, né, não há uma, enfim, uma negativa do mérito, né, mas o que eles ponderam é que há necessidade de um estudo que avalie a conveniência da inclusão desse acrônimo nos processos tarifários, né? E a última ponto que a gente queria colocar para ilustrar, né, o contexto seria que
Na situação atual, as distribuidoras elas estão com uma sobra contratual, né? Enfim, via geral acima do limite de repasse, né? Que é de 5%, né? Essa é uma sobra contratual, né, que tende a perdurar aí pelos próximos anos, né, dado as últimas projeções de crescimento econômico, né, que tem até no próprio na pesquisa Focus do Banco Central, né, que são muito diferentes daquelas que motivaram as contratações nos leilões de energia nova, né? Então, isso feito até 2013. E ainda que a gente, né, eu acho que tenha que discutir um pouco mais essa questão da sobrecontratação, né, porque elas impactam severamente as servidoras, né, mas na regra atual, tudo que é a sobra de contratação, ela é vendida no curto prazo na CCE, e essa venda é revertida para a modicidade tarifária, né, integralmente revertida para a modicidade tarifária, né. Então, o que a gente está colocando é que nem tudo, né, nem toda aquela receita, né, que ela é revertida para a modicidade tarifária, a distribuidora efetivamente auferiu na liquidação, porque uma parte dela foi utilizada, por exemplo, para pagar o rateio da inadimplência de outros agentes desligados, né? Então, isso significa que a gente está revertendo mais valores para a modicidade tarifária do que aquilo que efetivamente a distribuidora oferece. Então, diante desse quadro, né, o que a AES pleiteia é primeiro que a diretoria ela justamente peça um estudo pela SRM, né, assim como foi feito em outras situações, né, dessa questão da inadimplência, né? E, enfim, a gente trataria a questão processual com essa determinação. O segundo pleito é que os valores, né, desse ajuste, né, feito pela inadimplência de outros agentes seja incluído nos processos tarifários pelo método 3 da CVA, que acabou de ser aprovado agora no final da audiência pública 78. Muito obrigado. Procuradoria. Que não houve parecer também da Procuradoria, as questões me parecem mais de ordem técnica, que estão dentro da discricionariedade da agência. Então, por isso, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser emitido pela diretoria. Bom, a gente recepciona um recurso, considerando que o é tempestivo. Em relação ao pleito para incluir os 8 milhões na CVA, referente a valores processados pela CCE nas liquidações financeiras relacionadas à valoração da inversão de fluxo de energia que ocorreu na interligação Tucuruí-Manaus, a Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, esclareceu que as despesas ou os custos tratados na CVA, energia, se relacionavam aos contratos de compra e venda de energia, consoante o Decreto 563 de 2004. E, segundo a Superintendência, os descritivos da CCE explicam o MAC Exportação ou Sim Amazonas Energia como valoração da inversão do fluxo. Logo, esse MAC não representa custo com o contrato de compra e venda de energia. E por isso é desconsiderado na CVA, ele não é passível de ser abarcado pela CVA. A SGT acrescentou que, à época do processamento da revisão tarifária periódica de Eletropaulo, em 2015, estava indefinido como seria tratado esse MAC pela ANEEL. Após mais esclarecimentos com a CCE, a agência concluiu que o MAC Exportação ao Sim, no caso da Amazonas, concernia a custo ou despesa do mercado de curto prazo. E por isso, passou a considerado no cálculo do repasse lá na questão da sobrecontratação de energia ou exposição ao mercado de curto prazo. Assim, senhores diretores, a SGT procedeu ao recálculo do repasse da sobrecontratação de energia ou exposição ao mercado de curto prazo da Eletropaulo relativo ao ano civil de 2014, agora considerando o MAC Exportação Sim Amazonas, na apuração do PLD da concessionária. O resultado no mercado de curto prazo variou de menos R$ 489.616.000, originalmente reconhecido na revisão tarifária de 2015, para menos 487, o que representa uma diferença a favor da distribuidora de R$ 1.671.000 a preços de julho de 2015. E diante disso,
A SGT recomendou, então, o reconhecimento no próximo processo tarifário da Eletropaulo do componente financeiro de R$ 1.671.000, a ser atualizado pela taxa Selic. Então, feito aqui os cálculos com a forma de tratamento que a agência está adotando, o pleito de 8 milhões, na realidade, ela se reveste em R$ 1.671.000 e com a outra forma de tratamento. Quanto ao pleito, ao segundo pleito, que até foi o objeto aqui da sustentação, com mais motivação, que é referente ao rateio da inadimplência dos agentes deles desligados, sem sucessão. Então, nós tivemos aqui, eu retrato aqui os argumentos das distribuidoras, que foram colocados aqui em sustentação. E a esse respeito, a SGT recomendou o indeferimento do pleito. Recomendou, então, o indeferimento do pleito, baseado no memorando 37 de 2016, de 24 de fevereiro, o que informara que o tema se insere no escopo da metodologia da revisão tarifária das concessionárias de distribuição, a qual foi aprovada em 2014 após uma fase de consulta pública e duas fases de audiência pública. E durante essas diversas fases, a consideração do acrônimo não foi proposta pela ANEEL, ao que não houve contestação por parte dos agentes, de modo que a regra vigente não contempla os efeitos desse acrônimo nos processos tarifários. Então, considerando que a metodologia de revisão tarifária estabeleceu o seu próprio interstício de rediscussão, avaliaremos a eventual inclusão do acrônimo em questão nos processos tarifários na próxima discussão da metodologia de revisão tarifária das distribuidoras. E, caso o resultado da análise demonstre que o tema merece ser tratado, então será estabelecido no submódulo do PRORET um tratamento para esse fim. Aí conclui a área técnica dizendo que, para que se respeite a estabilidade das regras de revisão tarifárias e os interstícios definidos para rediscussão metodológica, estabelecidos nessas mesmas regras, então opina-se pela não consideração do acrônimo no processo tarifário das concessionárias de distribuição. E assim, senhores diretores, diante desses argumentos, o pleito referente ao rateio da inadimplência dos agentes desligados sem sucessão, que é o acrônimo indicado, ele deve ser indeferido, porque não foi abarcado nas regras que estão sendo as regras vigentes, agora pode ser tratado, né, no momento em que foram estabelecidas as regras para o outro ciclo. E a partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.006197.2014.90, então voto por conhecer do pedido da Eletropaulo, em face à resolução 1920, que aprovou as suas tarifas para da quarta revisão, e no mérito dá-lhe parcial provimento e determinar a inclusão no próximo processo tarifário, que será um reajuste, do componente que nós identificamos, de R$ 1.671.955,23, a preço de julho de 15, que deve ser atualizado pela taxa Selic, referente ao MAC exportação ao Sistema Interligado Nacional Amazonas Energia. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do pedido de reconsideração interposto pela concessionária Eletropaulo, em face da resolução homologatória 1920, de junho de 2015, que homologou a quarta revisão tarifária da concessionária e, no mérito, dá-lhe parcial provimento, sentido de determinar a inclusão no próximo processo tarifário de componente financeiro de pouco mais de R$ 1.671.000, a preços de julho de 2015, a ser remunerado pela taxa Selic. Próximo item.